Ei, se gostou dessa música, dá o teu like, compartilha e mostra pros teus amigos. Isso é muito importante pra gente. E é claro, se inscreve no canal pra ver nossos vídeos diários, como esses que estão aqui na tela, e tu pode clicar ou tocar pra assistir. E não deixe de conferir aqui na descrição o link pro Padrim, onde tu pode apoiar o nosso canal e ganhar recompensas legais, como poder ouvir nossas músicas antes de todo mundo. Confere aí, bora pra próxima música.